Olá, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim aqui gravar pra vocês abrindo superzinhas caseiras parte 2. Então, gente, se vocês querem que eu faça parte 3, já deixa o seu like, se inscreva no canal, aperte as notificações para vocês não perderem mais nenhum vídeo novo, ok? Então bora lá. A primeira que nós vamos abrir é essa. Ó, um tipo de celular, não sei, tá escrito aqui, ó. Por que, gente, eu escrevi não sei, por causa que eu não sei qual é o tipo de celular. Então nós vamos abrir. Meu Deus, gente, olha a marca desse celular. Samsung. Então, gente, é muito, muito legal esse Samsung. Legal, gente. Então, vou guardar e já volto com vocês. Gente, a segunda surpresa. Gente, a segunda surpresinha é essa. Emoji. Então, vamos abrir. Oh, meu Deus, que coisa. Ops, que coisa mais bonitinha. Ó, tem os coraçãozinhos. Super fofinho. Vou guardar e já volto, tá? Última surpresinha, que é a terceira surpresa. Essa daqui, ó. Conjuro. Ó, tá escrito aqui, conjunto. Agora eu vou abrir, tá bom? Já vou. Primeira surpresinha. Que veio de uma surpresinha pequena, gente. Uma mamadeirinha, que bonitinha. Ela brilha no escuro, ó. Ó. Aqui, ó. Fofinha, né? E bem bonitinha. Olha, uma chupetinha. Ai, caiu aqui. Agora, duas surpresinhas grandes. Vamos ver o que que é. Olha, gente, é um bebezinho. Vamos ver o outro. Será que é uma roupinha? Vamos ver, né? Não, gente, é um bebezinho. Que lindinhos, né? Super fofos. Então, amores, ó, eu queria falar uma coisa pra vocês, ó. Se vocês quiserem que eu faça a parte 3, escreva no comentário. E também, se vocês querem que eu faça, ensinando vocês a fazerem roupinha pra esses bonequinhos, já deixam aí também nos comentários. Tá bom, gente? Então, tchau, tchau. Beijo, até o próximo vídeo.